Danilo Santos com mais um vídeo pra você. E hoje com o comedor de ovo. Olha esse vídeo aí. Bora, vai. 2 euros, 2 euros. Vocês viram? O cara comeu um ovo com casca e tudo. É o seguinte, se você é desossador, se você é magrefe, refilador, açougueiro, desossador, trabalha na área frigorífica, esse vídeo pra você fica até o final. Hoje a gente vai bater um papo aqui com o Romário. Romário é da Natural de onde, Romário? Brasil. Maranhão. Que cidade do Maranhão? São Domingos. São Domingos? Pera aí. Pessoal, o Romário, nesse cara que vocês estão vendo aqui. Ô Romário, quanto tempo você tá na Irlanda? 4 anos. 4 anos. Quando você aplicou o formulário, você trabalhava em qual função? Desassador. Desossador. Quando você preencheu o formulário, você veio com a empresa. Ah, você precisou disponibilizar o seu dinheiro, pagar alguma coisa, passagem aérea, aluguel. Pagou alguma coisa? Eu gastei só lá no Brasil, né? Pra fazer passaporte. E fui umas 4 vezes. Viajei 4 vezes, 400 km pra fazer o passaporte. Você é casado, né? Uhum. Casado, você veio e esperou quanto tempo pra trazer a mulher? 1 ano. 1 ano. O trabalho que você tava lá e o trabalho que você faz aqui na Irlanda, qual que é melhor? Dá um feedback para nós. O que você prefere? Tá lá trabalhando no Brasil ou tá trabalhando na Irlanda, por mais difícil que seja, por mais doloroso que seja, longe da família, enfim, o trabalho? O que você prefere? No Brasil, o salário fosse que nem aqui, eu tinha ficado lá. Então, fala aí pra galerinha aí. Compensa, não compensa? Porque, Compensa. ó, porque muita gente fala, não compensa sair do Brasil pra sair trabalhar aqui no frigorífico, pra sair pra trabalhar no frigorífico lá na Europa, não sei o que, passar fome, passar dificuldade, tá tudo caro, o aluguel tá caro. Você trouxe a família, você mora numa casa, trouxe sua filha, suas filhas já tá numa escolinha, já tá falando inglês, a sua mulher trabalha por conta. Fala um pouquinho pra galera aí, o que mudou na sua vida quando você saiu do Brasil e veio trabalhar aqui na Irlanda? Mudou muita coisa. Até a vida pessoal da gente muda, né? Logo os planos é a gente que faz, né? Mas é os de Deus que vale. Então eu tenho aprendido muita coisa. Vim desesperado, sabia nem de inglês. Ia pro meu dia pra comprar uma meia, um par de meia. Quase cheguei a chorar. Começa tudo é difícil, né, mano? O homem falando lá e eu sem saber o número do par de meia, ficou esquisito, hein? Mas aí o foco era aguentar, suportar, né? Faz difícil pra as boas começar a vir depois. Aí foi estudar inglês, falando com a mulher direto. Um detalhe, Motivando. sua mulher tava grávida. Isso, a mulher tava grávida. Eu saí de lá, ela tava com uns... acho que era 6 meses, se eu não me engano. 6 meses. Então sua filha nasceu lá e você nem viu o nascimento. Vim ver depois uns 3 meses que ela tinha nascido. 3 meses. Ou mais, eu acho. Não lembro bem. Pra uns pode falar assim, pô, mano, minha filha aqui, não vou agora, vou deixar essa oportunidade passar. Pra você valeu a pena? Valeu, ixi. Valeu tudo de novo. Mas aí, sem inglês, e agora você tá dirigindo aqui ainda do lado esquerdo. O que aconteceu? Pronto, pera aí, sem inglês, o cara chegou sem inglês, vocês viram aí. E hoje ele tá com o carro dele. Mano, ele vai resolver os BO dele tudinho. Como é que foi esse processo de aprender inglês? Rapaz, ainda a gente tá aprendendo, nós estamos aprendendo, né? E a carteira de motorista? até quando o inglês foi o seguinte, quando eu cheguei, que eu subi das turmas de aula, né? Quando a gente chega aqui, a empresa dá um apoio, né, pro cara estudar. Aí já entrei na sala de aula, né? Aí já comecei a estudar. Querendo, mas sem entender nada, e foi indo, né? Aí fui subindo de nível um pouquinho mais, né? Tô cada dia aprendendo mais. Aí hoje eu sei mais um pouquinho, né? Mas continuo estudando, né? Aprender mais
Mas o cara, é o que você fala assim, um pouquinho, mas você sabe muito. Porque baseado no que é pouquinho, um pouquinho, porque para você tirar a carteira de motorista aqui, primeiro é 10, 12 lição, 12 aulas, você tem que entender o que ele fala para direita, para esquerda, para aqui, isso aqui, as leis, as placas, fora o teste. Então, não é um pouquinho não, só um pouquinho o cara fala um básico, hello, how are you? É um básico. O cara não sabe ligar no banco e falar, ó, meu cartão foi bloqueado. Esse o cara... Não, você sabe, mano. Você ajuda a galera, então você já tá no intermediário. Mas esse é o processo aí que o Romário fez, o processo que muita gente aí não tá disposto, tem medo de vir. Romário, dá uma dica pra galera aí que é pai de família. Esse poder de compra, esse poder de você dar o que a sua filha quiser no futuro, você planejar um futuro trabalhando nos frigoríficos da Hernando aqui. Quantos que você recebe por semana, a base? Por semana, quantos que você ganha por semana? Pra gente fazer um cálculo aqui em real. Semana, quando eu cheguei, por semana, meu salário era normal, sem fazer hora, era 430. Por semana, 430 euros. E quando eu fazia hora, chegava a 530, entendeu? Fazia muita hora e chegava esse salário. Hoje já não preciso nem fazer muita hora, já vem 500. Não precisa fazer a hora... É o 470, esse valor aí. Pessoal, presta atenção, o Romário veio como desossador e o horário dele, a hora dele era 10h80, agora aumentou, agora é 11h30, mas agora não é mais hora aqui é bônus, é produção, então ele ganha um pouco a mais do que a hora dele, só que o poder de compra que a gente tem aqui, tipo assim, Mas é grande, ó. Vamos contar aí, 500 euros por semana, 2.000 euros por mês. Com 2.000 reais no Brasil, você vivia e fazia tudo com... Só dá pra pagar aluguel, e a energia e a água. E a comida e carro e tudo, e passear e... Não, a diferença é grande demais em questão de poder de compra, porque, rapaz, no Brasil que você sonha em ter, por exemplo, até uma bicicleta, vamos colocar uma bicicleta nova. Uma bicicleta nova no Brasil, boa, tal. Você sonha ali e talvez você possa até comprar, mas divide em 4 anos. Nossa, uma cara, moto, demais, né? pra você comprar uma moto lá, você tem que parcelar. Eu parcelei a minha, eu cheguei aqui, eu quitei. Aqui tudo que você quiser, quebrou, você pode pegar novo, só pega usado se você quiser. E esse carro que você pagou parcelado? Não, eu comprei à vista. Quanto você pagou? 2.300. 2.300 euros à vista, mano. É um Astra que é... 2010. E agora vamos falar das coisas superficiais que nós era lá, mano, de verdade, na moral, iPhone, um iPhone. E lembrando que eu sou lá do Maranhão, lá da rua. Lá do Maranhão, comedor de calango, Comedor de... Eu comia tudo pra matar a fome. Se eu comi um ovo com casca... Vou falar... Não, eu sei que tem, mas pagar um iPhone à vista, que nem aqui a gente tem esse poder, galera. Eu tenho um iPhone 11, ele tem um iPhone 12, a mulher dele tem um iPhone, todo mundo aqui tem iPhone, mano. E esse é o poder de compra, cara, e não é parcelado em 12 vezes igual no Brasil a gente fazia aí, pra mostrar pros outros que tinha. Aqui não tem essa mostrar pros outros que tem, é o melhor que tem e a gente tem condições. Paga à vista, o carro paga à vista, documento, viagem, compra do mês, entendeu? Então, pessoal, é só mais um vídeo para você refletir sobre que ainda há tempo ainda de você, se você trabalhar na área frigorífica, área de açougue, se você é desossador, se você é da região do Romário aí, ó, e não sabe dessas oportunidades, que região que é? Maranhão. Tem muito desossador lá, não tem? Tem. Mas os caras têm medo, por quê? Aí os caras pensam assim, mas eu não falo inglês, né? Esse era o maior medo. Esse é o maior medo que as pessoas assim pensam na hora de falar, porra, mas parlando, eles não acreditam que é tudo pago. Então, eu nunca tive medo de sair pra lugar nenhum. Desde quando eu saí, que eu tinha 18 anos na casa da mãe, né? Nunca tive medo. E nem tive medo de vir pra cá. Agora, também, se a pessoa quiser se preparar, né?
um pouco para vir para cá. Que nem aprender, né? Aprender um pouco do inglês, entendeu? Pesquisar. Eu não pesquisei, eu queria era vir. Eu não pesquisei, eu não estudei, eu queria era estar aqui. Depois que eu cheguei, aí eu comecei a meter o pau para aprender. Ele fez acontecer. Quando você aplicou, é o seguinte, agora papo sério agora. Quando você aplicou, tinha alguém para ensinar, para fazer um vídeo, para transformar o vídeo em MP4, formatação? Não, tinha alguém no YouTube falando sobre isso? Tinha não, eu preenchi lá e deixa eu ver, eu errei nas partes da foto, velho, do tamanho da foto, a Michelle falava o tamanho lá, até quando ela ajeitou pra mim lá e foi o resto, eu não tinha nada de indicação, como fazer, nada. Depois que eu cheguei aqui, eu comecei a ajudar a galera, comecei a passar o bizu, como que faz. Se tivesse um Wellington da vida ensinando, mostrando como que é, que seria mais fácil ou não? Ou os caras reclamam, e ainda hoje tem peão que reclama, os Nutella. Hoje tá fácil demais, você vê os vídeos, tudo você ensinando direitinho, até como fazer passaporte. Tem. Eu não sabia como fazer passaporte quando eu vim. Nem eu. Eu fui na agência lá de avião, e de pagou. passagem lá, e paguei pra mulher fazer o pagou pra fazer. Aí eu não sabia não. Mas e agora, o que você fala? Tá mais fácil ou não? Agora tá fácil, né? Só não vem quem não quer, né? Só não vem quem não quer, tá aí. Pessoal, eu já tinha feito um vídeo, aquele vídeo da sua casa eu apaguei, não saiu as vozes. Mano, já queria fazer esse vídeo faz tempo, o Romário aqui, pra mostrar pra vocês que ele veio lá de baixo, lá do Maranhão, meu amigo, pra contar um pouquinho da experiência dele. Logo em breve eu vou fazer da onde ele mora, da casa onde ele mora. Hoje a gente estava aqui fazendo compra, aproveitamos para fazer esse vídeo já. Mas ó, se você não é inscrito no canal, se inscreva. Se você quiser entrar na lista de espera pro método Faca na Irlanda que eu criei, baseado em toda a experiência desses 3 anos ensinando brasileiros que estavam aí no Brasil querendo vir para a Irlanda e hoje já se encontram na Irlanda, e outros alunos da mentoria que já foram aprovados, pré-aprovados para vir trabalhar nos frigoríficos da Irlanda. Cara, se inscreva aqui embaixo na lista de espera. Você vai cair para um grupo de Telegram, tá bom? Se você quiser entrar, e vai cair na lista de espera, e você vai ser notificado dos eventos que vai estar rolando e consequentemente de todos os vídeos, beleza? Que eu fazer, clique aqui no link, acione as notificações. Tamo junto, foi mais um vídeo do canal do Wellington Santos. Espero que vocês tenham gostado. Comenta aqui embaixo se você é desossador. Se você é da região do Maranhão, eu quero saber se você come calango também, igual o meninão aqui. Mentira, é uma brincadeira. Comenta aqui embaixo nos comentários que eu vou responder vocês, beleza? Comenta agora que a gente vai tá respondendo vocês. Abraço, tchau, fui!